Pessoal, eu sou o Sandro Gabi Motos, eu sou aqui de Manaus, do Amazonas. Estou no meu intervalo de almoço, eu vim almoçar em casa, aí eu abri o grupo aqui e vi uma informação assim muito bacana aí do Adenildo. O Adenildo faz parte do nosso grupo Técnicos em Motos. Eu acredito, do meu ponto de vista, que seja um dos profissionais mais completos que tem lá. E ele postou um informativo aí muito interessante sobre uma biche quando apertava no freio, a bomba de combustível fazia um barulho ensurdecedor. E ele fez o diagnóstico aí, eu vi que era muito interessante isso, essa informação ia salvar muita gente, ia agregar muito ao nosso conhecimento e resolvi postar. O Adenildo é lá de São Vicente, lá da Baixada Santista. Obrigado aí por essa informação aí que vai salvar muitos de nós aí que muitas vezes estamos sem luz no fim do túnel. Valeu, Adenildo. É nóis. Olha aí, galera, Bis 125 aí, ó, 2015. Essa moto chegou aqui pra mim com problema de... tava matando a bateria, descarregando a bateria e com barulho na bomba de combustível. Porém o barulho era só quando você freava. Quando você pisava no freio, que acendia o stop lá, a bomba de combustível ficava zoando ali, parecia um avião. Aí eu fui ver aqui, olha o que era o problema. Somente isso aqui, velho. Então vamos ficar esperto com esse amiguinho aqui, viu? Porque não é porque ele tá dando partida que ele tá bom não. E por sinal esse aqui nem dela é. Esse relé de partida não é dela. O dela é invertido aqui. Onde é B é M, onde é M é B. E o fusível também estava errado. Que é da XRE, esse relé de partida aqui, ó. O problema era só ele aqui, ó. Somente ele.